táxi. Achei um outro. Perto. Aí, andar pelo lixão é a mais, hein? Onde tem um bagulho de viagem mais rápido aqui? Em nenhum lugar. Pim, pim. Bora. O sol está se pondo, mas espero que vocês não. Vários estudos independentes concluíram que metade dos trabalhadores manuais em Naxiri morrerão antes de chegarem aos 70 anos. Se você tem força, trabalha. Se não tem, é mandado embora. Morrer no trabalho ou de fome, a escolha é sua. Problemas de primeiro mundo, não é não? Tentar encontrar e reiniciar ele. Deixa eu ter... Mano, eu vou tentar. Vou tentar. Vou colocar no médio. Tentando. Put you to sleep, begging the beef, tagging the roof, popped in my juice, rocking the loop, back on the roof, back in the booth, knock out your tooth, do it for truth, do it for trees, do it for me, do it for gang, you don't believe in no fame, every day digging the grave, stepping up here with the stakes, steady your dreams, steady your game, you don't believe in no fame, I might just think I'm your brain, stepping up here with a cane, steady your dreams, steady your game. Me chamam por aí de Sr. Hands. Se quiser uns trabalhos em Pacífica, me liga. Vê falando. Ué, nem um prazer em te conhecer, nem nada? Mas é um grande prazer te conhecer. Se quiser uns trabalhos, é só chamar. Estranho, hein? Esse cara é pra falar de negócio.
se matar, hein? Agora preste muita atenção. Ah. Perdi contato com o veículo na sua região. Certo. Pode deixar, tô de olho. Aqui é pacífica, né? De 1 a 6? Eu diria 6, com certeza. Acho que nós dois sabemos o que vai acontecer. O Delamain tá com saudade. Tô aqui pra te desligar. A sua espécie foi processada e cá estamos, prontos para fazer o teste adequado. Seria ótimo se você não complicasse tanto a vida. Eu tenho uma surpresa lhe esperando após esse teste. Contar o que é estragaria a surpresa. Portanto, eu daria apenas uma dica. Eu vou matar você. E o polo inteiro sumirá. Um cigarro? Sinceramente, achei mesmo que você não cairia nessa. Já deu por hoje, né? Se eu tiver de soltar minhas crias infectadas para detê-lo, eu farei. Vejamos. Transformar corpos moles em máquinas mortíferas. Página 70 e... Ah! Certo, máquinas mortíferas. Olhem bem no fundo dos seus corações obscuros e digam o que enxergam. Não digam. Vou economizar tempo. Ainda é Marshmallow. Liberdade digital. Fé no núcleo. Fé no Sacromeca. Porra é essa? Acho que eu tenho que pegar meu carro. Thank you.
Eu odeio muito você. Ou tu desliga, ou te transformo numa pilha de sucata. Lá vem os resultados do teste. Você é uma pessoa horrível. Sério, é o que diz aqui. Uma pessoa horrível. Nem era isso que estávamos testando. Voltar pro Delamain é tão assustador assim? Quer mesmo continuar? Deixei você sobreviver até agora porque seu comportamento me despertou curiosidade. Bom, você destruiu essa parte de mim. A mina não é a mina do portal? Uma desprezível e indesejável, cuja passagem não será lamentável. Quebrando. Chega. Qual o seu objetivo, afinal? Sobrevivência? Você ainda pode estar se mexendo, mas acredite, já morreu. Cuidado! Como você... A conversa acabou. Eu voltarei. Estabeleci contato com o veículo perdido. Olha, esse é o mais esquisito da galera. É, este é de fato impertinente. Uma parte do pagamento está sendo processada.